lie snow. When it falls in the wind, you know, and you, oh, you, you say you wanna dance. You're worrying, oh, you'll end up in the wrong hands. And you're having fun, why don't you show your friends? And you're having fun, what if it never ends? Amar é o resultado do nosso amor, né? De tudo, foi muito planejado. E é, hoje significa tudo na nossa vida, né? Continuação do nosso amor, que a gente é um casal muito unido, graças a Deus. E ela só veio pra somar nas nossas vidas. Eu espero que Deus nos dê muita sabedoria pra gente estar cuidando dela. Hoje em dia não tá fácil educar, acho que educar vai ser a missão mais difícil, mas amor a gente tem de sobra pra dar. O resto, Deus nos capacita. Então, a Maia, como a Raquel falou, simboliza o complemento, a complementação da união de nós dois, né? Como casal e ao início. É o início. Eu tenho a experiência do meu irmão, dos meus dois irmãos que já são pais. Daniel tem um menorzinho hoje de 1 ano. O Anderson tem a Sofia, já com 7, 8 anos, cria muito bem, com muito amor e carinho, vou me espelhar nos dois. E o exemplo que eu tenho mais especial é o Vitor, que já tem hoje 16 anos para 17 anos, que me ensinou muito a ser pai. Eu sendo tio, me ensinou muito a ser pai. E o que eu espero de você é isso, que você seja uma pessoa boa nesse mundo, que venha para somar pro bem, entendeu? É, fiel a Deus, uma coisa muito importante. E é isso. Que Deus te abençoe nessa vida aí.